Hey guys, I'm in the Bahamas. I'm doing one excursion today, and one of the reasons actually that I came to Bahamas was to see the swimming pigs. Look at this. And became a Bom pessoal, estou aqui nas Bahamas, Exuma Island, e eu vim fazer esse passeio aqui hoje porque aqui tem foco de mato, são super conhecidos. Olha, eles estão todos lá. Quando chega aqui de barco, eles vão até o barco, né? É muito engraçado. A criançada faz a festa. Bom pessoal, é isso. Vou seguir meu passeio aqui. Beijo!